cerimônia ele está conosco, mão, com o nosso grupo. Agradece a oportunidade, convidados, com todos os presentes, a presença ambiental da cerimônia, nos convida para nos dar um segundo momento. Queremos agora a orientação da dona Brasília Paiva. Maior da banda Brasília Pai. Permissão para proceder uma apresentação. Autorizado, senhor maestro. Vamos em frente.